alguém gravou o som do vento em outro planeta. Em 2021, o rover Perseverance capturou o primeiro som já gravado em outro planeta, o vento de Marte. Outro dado que impressiona: a grande mancha vermelha de Júpiter e uma tempestade que gira há no mínimo 3 séculos e meio. Fica ainda mais estranho: Verona Rupes na lua Miranda de Urano, e o penhasco mais alto conhecido do Sistema Solar, com cerca de 20 quilômetros de queda vertical. E a lista continua: se a Terra fosse comprimida até virar um buraco negro, teria apenas cerca de 9 milímetros de raio. Segue para mais curiosidades como essa.